O impacto missionário de 2015 trouxe para a igreja de Timbaúba boas surpresas. Isso porque o número de decisões foi surpreendente e cabe agora à igreja cuidar dessas pessoas. Então, 2015 certamente trouxe até a igreja comunitária de Timbaúba, através da vida dos jovens, uma visão de desafios. E o maior desafio hoje é cuidar. E para isso a igreja está se mobilizando, dividindo em grupos familiares para que os bairros que foram evangelizados, foram impactados, eles possam agora receber esse tipo de apoio, de pastoreio, o que vai possibilitar o ingresso dessas pessoas até a nossa comunidade local. Então, pessoal, meu nome é Maurílio, então, e eu quero falar um pouco sobre o impacto. Que o impacto que foi para mim? Foi muito bom porque eu pude sair boca a boca falando a palavra de Deus, o que Deus fez na minha vida, eu queria passar para aquelas pessoas. Então, foi muito bom eu poder pregar o evangelho para outras pessoas e elas vieram aceitar. Então, foi muito bom para mim, eu queria que vocês também, encorajar vocês a fazer isso também, a sair e falar do evangelho. Valeu! Oi, meu nome é Gabriel. Eu venho aqui falar um pouco sobre o que foi o impacto para mim. Foi um momento único, foi uma oportunidade de falar um pouco do amor de Deus. Derramar um pouco do amor de Deus sobre as pessoas que nunca ouviram do evangelho e viver uma real comunhão com os irmãos. Meu nome é Raíssa e eu tive uma oportunidade única de participar do Impacto 2015. E para mim foi muito gratificante porque eu pude evangelizar uma senhora que nunca tinha ouvido de Cristo e ela veio a tomar a decisão e para mim isso foi muito legal.